Aprenda a potencializar os resultados dessa técnica. Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui Dr. Anderson do canal Visão Holística, pessoal. Hoje eu quero mostrar para vocês como é possível potencializar ainda mais os resultados da técnica do segundo metacarpo, da acupuntura do segundo metacarpo. É óbvio, pessoal, que aqui eu não estou mostrando o agulhamento, né? Isso a gente deixa reservado para o curso, porque tem o tipo específico de agulhamento no ângulo específico. E tem uma forma de estimular, de movimentar essas agulhas que eu ensino vocês apenas lá no curso do segundo metacarpo. Mas Anderson, que curso é esse? Você nunca falou disso? Pois é. A partir de hoje nós estaremos reabrindo as inscrições desse curso para você que quer aprender a trabalhar com agulhas de uma forma bem tranquila e segura, pessoal. Nesse curso eu vou ensinar vocês como utilizar as agulhas e ter resultados em segundos. Tanto para aspecto físico quanto para aspecto emocional. Você estará ali fazendo uma liberação das sensações de dor física ou emocional, utilizando as agulhas e não só as agulhas. Como eu venho mostrando aqui para vocês essa semana, nós fizemos os estímulos com a mão e fizemos também com as sementinhas. E no vídeo anterior, eu ensinei vocês a fazerem isso aqui, ó, que é a junção de pontos, né? Para conseguir melhores resultados. Já é muito bom a prática que eu já venho ensinando para vocês, mas porém a gente pode melhorar ainda mais. Existem maneiras de melhorar ainda mais, tá certo? E hoje eu quero exemplificar aqui como que seria possível melhorar ainda mais a aplicação, garantindo assim o resultado da prática. É garantido, pessoal. Utilizou dessa forma, você consegue ter o resultado que você espera para o seu cliente ou então para você mesmo, tá certo? Então vamos lá, vamos entender o que seria feito para potencializar. Ó, aqui no segundo metacarpo já ficou bem claro que nós temos a representação do corpo como um todo, certo? Daqui até aqui nós temos a representação da cabeça aos pés, correto? Só que essa representação também vai acontecer aqui na região do teu antebraço. A mesma coisa que acontece aqui vai acontecer aqui. A diferença é o espaço, né? Se aqui o espaço é bem curtinho entre os pontos, aqui ele vai ser um pouco maior. E com um pouquinho de prática e experiência, você consegue memorizar. São poucos pontos, tá, pessoal? São 11 pontos. Você consegue memorizar e consegue identificar e atuar nesses pontos de forma bem simples e tranquila. E hoje eu quero te mostrar que isso é possível para potencializar os resultados. Então vamos lá. Pega aí a sementinha. Se você tem o curso, faz com as agulhas. Se você ainda não tem o curso, faz com as sementinhas que você também vai ter bons resultados. Vai demorar um pouquinho mais, mas vai ter resultado. Com a agulha é coisa de 5 segundos, tá bom? Vamos lá. Pega a sementinha, tá aqui. E vamos localizar o ponto de cérebro, que vai ficar bem no começo do osso aqui, ó. Na borda radial do osso, você vai lá, cola a sementinha e estimula aqui o ponto, ok? Pode ficar aqui um minutinho, tá? Deixa o pontinho aí, ok? Tá lá, ó. Tá coladinho o ponto aqui. Eu vou espelhar o que eu fiz aqui, tá? Vamos supor que eu estou com dor cervical e dor lombar, que foi o processo que eu utilizei aqui. Então agora eu vou colocar para cervical. Eu pego a sementinha, certo? Agora eu vou identificar aqui o ponto, como eu já sei, eu só estou espelhando, tá? Como eu já sei aonde fica, eu vou fazendo a palpação buscando a área mais dolorida. E essa palpação a gente faz com a unha mesmo. Encontrei a área mais dolorida, vou ali, colo a sementinha, estimulo um pouquinho o ponto, tá vendo aqui? Tá bem aqui a sementinha. E agora vamos fazer a representação da lombar. Pego a semente, correto? Vou aqui ajustar e procurar a região lombar, que vai ficar
depois da metade do osso para baixo, né? Identifiquei aqui, ó, o pontinho dolorido. E para mim realmente vai estar dolorido, né? Trabalho muito com o corpo, né? Fazendo reflexologia, quiropraxia e tudo mais. A gente utiliza muito o corpo. E até mesmo na acupuntura, né? Então, a minha lombar, ela é sempre um pouco mais cobrada no meu dia a dia, porém, dentro do limite, sem patologia nenhuma. Correto? Fiz o estímulo aqui e fiz o espelho da prática, tá bom? É bacana? É bacana, já consigo ter um resultado satisfatório. Mas tem como melhorar ainda mais um pouquinho? Tem. O que que eu poderia estar utilizando? E isso aqui também é ensinado lá no curso para vocês, ó. Moxa. Bastão de moxa. Quem já ouviu falar em moxa terapia ou moxa bustão? No curso de acupuntura do segundo metacarpo, eu te ensino também a trabalhar com a moxa nos pontos aqui do sistema do segundo metacarpo. E você vai potencializar ainda mais os resultados. A moxa, ela tem uma ação analgésica e anti-inflamatória. A gente acende aqui com o isqueiro, fica uma brasa, tá, nessa região. E a gente aproxima do ponto, tá bom? Até que a pessoa vá no limite de calor ali suportável em cada ponto. Eu fazendo isso em cada ponto, eu potencializo ainda mais aquilo que já é bom. Então, é um microsistema, pessoal, fantástico. Se você trabalhar com agulha, o tempo de permanência com as agulhas é de meia hora. É rapidinho e você já consegue ter o resultado. Pensa comigo. Se você vai trabalhar meia hora com as agulhas, apenas utilizando a mocha e tudo mais, meia horinha, você já consegue o resultado. Você pode atender dois clientes por hora. Deu para entender? E assim você tem um gasto menor de energia, certo? E um ganho maior financeiro e também consegue resultados tão bons quanto da reflexologia podal chinesa. Então tem maneiras. Várias práticas, várias maneiras de você atingir seus resultados, de você correr atrás dos seus sonhos, de você se tornar terapeuta. O link do curso nós estaremos disponibilizando abaixo desse vídeo. O carrinho de compras ficará aberto por 7 dias. Eu espero vocês aí lá no curso de acupuntura do segundo metacarpo. Um forte abraço e até lá!